Olá, eu sou Fabrício Venâncio e esta é mais uma reprogramação mental repleta de afirmações positivas para te ajudar a atrair dinheiro e prosperidade para a sua vida. O universo é muito abundante. A falta está apenas na mente das pessoas e por meio desta reprogramação você pode desbloquear as barreiras que o impedem de prosperar financeiramente. Agora lembre-se, essa ferramenta não é uma fórmula mágica, sendo assim, entre em ação quando vierem ideias e planos que possam te levar ao resultado esperado. Essa reprogramação mental com certeza irá te ajudar de verdade. Agora, se você deseja uma solução completa que irá programar sua mente para prosperar de forma simples, rápida e praticamente automática para que nunca mais falte dinheiro para você, conheça o nosso método clicando no link da descrição do vídeo ou no primeiro comentário. Agora, vamos começar. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para a minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Sim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de
forma de... Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 8. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem o faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que... Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 7. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 7. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que... Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas 7. As coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2. 0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho. 7. E dedicação. 4. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que... Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma... Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 4. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado
pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para a minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para a lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida.
Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo e mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso.
A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Sim, minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2-0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida.
O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Zero. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para a lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Zero. Para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro.
Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar dinheiro vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 5. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 7. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho sem amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 5. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para minha vida. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. 4. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria 5. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. 7. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 5. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. 4. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 7. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai.
Pai, todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. 5. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 7. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2. 0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5.
O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim.
Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. 5. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. 7. Cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 0. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. 5. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 5. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 4. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 5. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 8. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã
e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Sete. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida.
dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com muito e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para a lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto.
Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para minha vida. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente.
Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para a minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida.
Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem o faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim. Sim, minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. E sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Sim, ideias para ganhar. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso.
A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida.
O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria sete. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. Zero. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto.
Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro foi para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Sim, minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com muito e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2-0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 7-4.
Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dois. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da família. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim.
Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho, cérebro e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para minha vida. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias
A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Sete ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida.
O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor
amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para a minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã
e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Para mim, de forma minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para a lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2-0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5.
O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para a lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida.
Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para minha vida. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que eu posso.
Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Sim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação
e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. 5. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 7. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. 7. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Sim, ideias para a lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho, 7 e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim.
Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. 7. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para a minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro foi para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Zero. Estou cheio de gratidão e alegria. 7. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 8. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. E sou muito bem remunerado pelo meu dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. 5. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Zero. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 7. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Para mim. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 7. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim. 2. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 4. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. 2. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Dois. A lei da atração funciona como um ímã
e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está vindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Para mim, de forma minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida.
O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Sim, minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2-0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Para a lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar.
ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim de forma e minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 5, 2. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dois. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 8. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 2. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 0. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Sim. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 7. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 8. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. 0. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 5. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. 7. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 4. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. 2. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 8.
Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária, o dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para minha vida. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um imã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida.
Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. 5. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 8. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim, diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 7. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. 5. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 7. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro. 7. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2. 0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso.
A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu dinheiro. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida.
O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato sete, e muito feliz por isso. Quatro, ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo e mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria sete. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Sete, ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto.
impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro foi para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Ideias para ganhar mais dinheiro vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. 2-0. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. 5. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente.
faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dois. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida.
Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho, cérebro e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para minha vida. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu emprego. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã
4. E atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. 5. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 7. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. 5. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho.
minha conta bancária. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Faço meu trabalho com amor e dedicação.
O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria sete. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu
Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim, diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma que minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Para mim, de forma minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida. Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está fluindo para mim. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Meu trabalho com amor e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. O dinheiro cria um impacto. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. O dinheiro flui para mim de forma. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. Ideias para ganhar dinheiro. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Para ganhar mais dinheiro, vem para mim. Eu estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. O dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida.
Ideias para ganhar dinheiro estão entrando livremente na minha vida. Mais e mais dinheiro está vindo. Oportunidades para ganhar mais dinheiro vêm para mim sem esforço. Eu trabalho com muito e dedicação. O universo está me ajudando a atrair dinheiro para minha vida diariamente. Eu posso seguir minha paixão e ficar rico ao mesmo tempo. Minha conta bancária cresce diariamente. Sou grato e muito feliz por isso. A lei da atração funciona como um ímã e atrai todas as coisas maravilhosas para mim. Estou cheio de gratidão e alegria. Eu amo que mais e mais dinheiro está fluindo para mim diariamente. Eu faço meu trabalho com amor e dedicação e sou muito bem remunerado pelo meu empenho. Minha conta bancária, o dinheiro cria um impacto positivo na minha vida. O dinheiro flui para mim de forma que eu possa usufruir de todas as coisas boas da vida.